Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. O vídeo de hoje está incrível, com modelos lindíssimos que eu tenho certeza que você irá gostar. Se você já gosta desse tipo de vídeo, vai deixando aqui o seu like carinhoso e aqueles que não são inscritos no canal, corra, se inscreva, que eu estarei esperando vocês com todo o carinho do mundo, ok? E o que falar sobre esses lindos modelos do vídeo de hoje? Gente, se preparem porque é apenas o começo. São looks incríveis. Os modelos estão encantadores. São modelos mega elegantes e sofisticados, que podem ser usados em qualquer ocasião especial, eventos. Eu tenho certeza que algum desses modelos você irá se identificar. Se você for novo ou nova aqui no canal, eu te convido a se inscreverem no canal e ativarem o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo aqui no canal, pois postamos vídeos diários com looks lindíssimos e atualizados todos os dias com carinho aqui para vocês. E aí, meninas, o que vocês acharam dos lindos looks de hoje? Espero muito que tenham gostado. Deixe aqui nos comentários, por gentileza, a sua opinião sobre o vídeo de hoje ou sugestões daquilo que você gostaria de ver aqui no canal, que eu vou estar preparando e trazendo com muito carinho para vocês. Ou então deixe aquele emoji carinhoso, só para me saber que vocês passaram por aqui hoje no canal e deixaram a sua marquinha especial. Gostaria de agradecer o carinho de cada uma de vocês. Deus abençoe, meus amores. Beijos no coração.